Santana Raptor é um dinossauro importante para a cultura nacional brasileira. E assistindo esse vídeo você vai saber o porquê. Em 1996, foram encontrados na Formação Romualdo, no Grupo Santana da Bacia do Araripe, no Ceará, restos fósseis compostos por três vértebras caudais, isquio, tibia, fêmur, fíbula e tecidos, que incluem epiderme, fibras musculares e possivelmente vasos sanguíneos. O fóssil foi encontrado, identificado e descrito pela equipe do setor de paleovertebrados do Museu Nacional da UFRJ, Universidade Federal do Rio de Janeiro, chefiada pelo paleontólogo Alexander Kerner em 1999. Durante as pesquisas foi possível identificar epiderme, fibras musculares e vasos sanguíneos com auxílio de microscópio. A descoberta foi uma das mais importantes do Brasil, pois tais músculos e vasos sanguíneos preservados de tal maneira que estão dentre os mais bem preservados do mundo, pois conservam sua estrutura tridimensional. O fóssil foi nomeado holótipo MN4802V. O Santana Raptor placidus é uma espécie de dinossauro terópode do clado Tiranossauridae encontrado no Brasil e datado do Cretáceo Inferior, entre 115 milhões de anos até 108 milhões de anos, durante a Idade Albiana. Foi baseado neste grupo de dinossauros Tiranoraptora que a equipe do Museu Nacional inspirou-se para reconstruir o crânio do Santana Raptor. O nome Santana Raptor placidus significa o raptor da formação Santana, lembrando onde foi encontrado, e placidus em homenagem ao filósofo santanense e professor Plácido Cidade Nuvens. O espécime encontrado media 1,6 metros e pertencia a um juvenil. Calcula-se que o Santana Raptor adulto pudesse alcançar 2,5 metros comprimento. Ele se assemelhava muito a outros dinossauros do clado Tiranossauridea, como o Dilong e Guanlong, possuindo braços longos, com três dedos, e membros posteriores bem finos. Viviam provavelmente em pequenos grupos familiares compostos pelo casal e os filhotes. Apesar de pequeno, o dinossauro seria um grande predador, ágil e veloz. Apesar do nome, ele não era um raptor como os dromeosaurídeos. O nome raptor significa algo como ágil, veloz, ladrão, predador, etc. Este animal era carnívoro e caçava animais pequenos como aves, mamíferos, lagartos, dinossauros pequenos, etc. O Santana Raptor foi popularmente introduzido na cultura pop pelo livro Realidade Oculta, que foi primeiramente lançado em versão Kindle, em dezembro de 2015, com a versão mais atual sendo publicada no segundo semestre de 2016. O livro foi escrito pelo paleontólogo brasileiro Tito Aureliano, numa tentativa de utilizar este gênero para divulgar ciência de ponta na área da paleontologia para o público geral.